pra frente, curta. Aí. Mais pra frente, curta. Vai, fala, você não aí, queria galera. Mais. Mais pra frente, curta. Mas galera, vai ser o seguinte, vim pra Tiradentes no evento com o Guto aqui, com o Plautão, Luciano. É assim, ó, né? Pega a balsa, né? Pega off-road, bem gostoso. Chega aí. Vamos girando, vamos girando. Ó, aí, ó. Ó, aí, abraço pra vocês aí no grupo aí, galera. Vamos girando. Aí, ó. Quero só ver quem vai ser o primeiro a cair da balsa. Valeu, Gutão.